vocês não sabem o prazer que é estar de volta. Se bem que no último vídeo eu disse a mesma coisa e passei 2 anos sem postar mais nada aqui. De antemão, eu já gostaria de pedir desculpas pra vocês pelos ruídos externos que terá nesse vídeo e também por causa da oscilação de luz. Hoje eu vim comentar com vocês sobre o livro Quarto de Despejo, de Carolina Maria de Jesus. O título desse livro é inspirado através de sua ótica, uma vez que, para ela, a favela é o quarto de despejo de uma cidade. Para Carolina, estar na favela lhe causava a impressão de que ela era um objeto fora de uso, digna de estar num quarto de despejo. Carolina era catadora de papel. Apaixonada pela literatura, pelos livros, adorava ler. O livro é a melhor invenção do homem. Todos têm o ideal. O meu é gostar de ler. Carolina então manteve um diário nas páginas encardidas de seus cadernos. Escrevia a triste e cruel realidade da vida na favela do Canindé, a primeira grande favela de São Paulo, às margens do rio Tietê. Estudou até o segundo ano do ensino fundamental, era mãe solteira de 3 filhos. E durante a década de 1950, mantinha em seu diário os relatos dos seus sonhos e desabafava a sua amarga realidade sobre a violência, a fome, a miséria e as dificuldades na vida na favela, além de tecer comentários acerca dos seus vizinhos. O livro possui uma linguagem simples, levando em consideração o grau de escolaridade da autora. É uma leitura que comove a cada página lida. Essa, sem dúvidas, é uma obra original em todos os seus sentidos, pois mantém a escrita da autora, com seus erros de gramática, grafia e acentuação. Tanto é que durante a leitura você vai percebendo esses erros. Inclusive, a exemplo, a autora escreve ontem com H, e na nota dos editores eles deixam bem explícito que esta edição respeita fielmente a linguagem da autora. É claro que é exatamente por isso que é uma obra tão autêntica e tão comovente. O maior desejo de Carolina era ir embora da favela e morar num lugar mais decente, como ela mesma dizia. Se eu pudesse mudar desta favela, tenho a impressão de que estou no inferno. E embora este livro contenha um eu lírico autobiográfico, Carolina não é a personagem principal do seu diário. A fome aparece em seus relatos com grande frequência, de modo exaustivo. Uma personagem cruel e insistente. Tão cruel que Carolina chega a ver a cor da fome. E na narrativa trágica e poética da autora, a fome adquire a cor amarela. E enquanto li as páginas deste diário, eu me recordava do livro Vidas Secas, de Graciliano Ramos, que inclusive tem resenha já aqui no canal, só clicar aqui no card. Já neste livro, um dos trágicos personagens é a Seca, que faz uma família de sertanejos se mudarem em busca de melhores condições para a sobrevivência. Enquanto Sim a Moça, uma das personagens deste livro, desejava ter uma cama, Carolina desejava apenas ter o que comer e o que dar para os seus filhos. E embora eu saiba que Vida Seca seja um livro de ficção, mas que retrata a realidade de muitas pessoas que viveram a seca e a fome no sertão nordestino, e nem de longe é querendo aqui fazer um comparativo entre as obras, mas Quarto de Despejo vai muito além. Isso porque Quarto de Despejo é um livro que foi produzido a partir de 20 cadernos, onde Carolina descreve a própria realidade numa perspectiva pessoal. E mais ainda, a partir de uma perspectiva e de uma realidade que não afetava somente a ela. E aqui, eu não quero que vocês me entendam que eu estou tentando colocar as duas obras numa balança e dizer, olha, esta é melhor que a outra. Nem de longe. Mas Quarto de Despejo é uma experiência única de leitura. É muito mais profunda. E Carolina, ela é de uma perspicaz inexplicável. Ela sabe usar muito bem as palavras para trazer este impacto à leitura. Em um dos trechos do livro, ela vai dizer que dura é a vida do favelado. Mas Carolina, deixa eu te dizer, duro mesmo ler este trecho em que você diz: os favelados aos poucos estão convencendo-se que para viver precisam imitar os corvos. Quarto de Despejo é sem dúvidas um tapa na nossa cara e que nos faz a ter uma auto-reflexão sobre o quanto às vezes nós somos ingratos. Ler o que Carolina escreveu em seu diário no dia 21 de maio de 1955 é sem dúvidas um soco no estômago e que nos faz refletir que por mais que não tenhamos muito, existem pessoas que não possuem nada. Passei uma noite horrível, sonhei que eu residia numa casa residível, tinha banheiro, cozinha, copa e até quarto de criada. Eu ia festejar o aniversário de minha filha Veronice. Eu ia comprar-lhe umas panelinhas que há muito ela vive pedindo, porque eu estava em condições de comprar. Sentei na mesa para comer. A toalha era alva ao lírio. Eu comia bife, pão com manteiga, batata frita e salada. Quando fui pegar outro bife, despertei. Que realidade amarga. Eu não residia na cidade. Estava na favela, na lama, às margens do Tietê, com 9 cruzeiros apenas. Não tenho açúcar,
porque ontem eu saí e os meninos comeram o pouco que eu tinha. E o mais triste, personagens como Carolina continuam a existir por todos os lugares do Brasil. A tontura da fome é pior do que a do álcool. A tontura do álcool nos impele a cantar, mas a da fome nos faz tremer. Percebi que é horrível ter só o ar dentro do estômago. Como é horrível ver um filho comer e perguntar: tem mais? Esta palavra tem mais fica oscilando dentro do cérebro de uma mãe que olha as panelas e não tem mais. Este livro não é uma leitura fácil. E por se tratar de um diário, a rotina cotidiana e monótona sempre se repete. Em outras palavras, é um ciclo de uma realidade nua e crua, dolorosa. O jornalista que descobriu Carolina, Audálio Dantas, responsável por compilar essa obra, diz ter feito alguns recortes nos diários de Carolina para não ficar uma rotina cansativa, massiva e repetitiva. Porém, mesmo assim, percebe-se que o essencial foi mantido. A leitura nos traz este impacto de caraca, que realidade. Carolina era uma mulher negra, mãe solteira, letrada, gostava de ler tudo o que via pela frente. Tanto é que não conseguia ir dormir antes sem ler alguma coisa. Carolina foi uma mulher esforçada, mesmo ali dentro da sua realidade. E que escreveu que logo viria a se tornar um clássico da literatura brasileira. Foi traduzido em mais de 13 idiomas. Quarto de Despejo se tornou um marco social e cultural. E só para vocês terem uma noção, este livro se tornou uma literatura obrigatória no currículo de muitos dos estudantes universitários. Por fim, esta é a minha percepção a respeito do livro. É uma leitura intrigante, que causa uma angústia, mas que nos leva a refletir sobre inúmeros conceitos. Tenho então esta experiência de ler as páginas deste diário. Enfim, este foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. E essa foi a minha percepção a respeito do livro e eu não poderia deixar de vir aqui partilhar com vocês. Então o vídeo foi esse e até o próximo. Tchauzinho!